I would like to take this opportunity to say thank you to the support that the government of Japan has given to this ministry, Minister of Social Solidarity. So the support is given through the UNDP. It helps the staff of this department, the communities around East Timor, to resolve their own conflict by helping them how to resolve it. Through theater as well, that's in relation to the domestic violence for the theater, foreign theater that has been conducted around Timor-Leste. And not only that, has a lot of resolutions has been done or dialogue within the communities that have problems. Actividade no Bemaka acontece a tua atividade no Bemaka me halo durante a me romalo e a me halo na bitibor e dane contribuição o seu UNDP ou MCS alo maiene halo for socialização ba a minha comunidade e a me e suku maile tene e programa dene na bitibor ne a me lao sucesso do nero e o si dane hau em nome de participantes ba tratamento redução conflito e dane mostrar a agradecer ba o povo do Japão, no governo do Japão, na Rússia e Armênia, facilitador do UNDP na MSS, na BEMA, que vai no treinamento da AMI, pela aumenta a minha habilidade, aumenta a minha capacitação, na MOS, pela Halo MOS, mudança para a Armênia Mouris, atunune a minha evita conflito, ou no Samos, pela resolve conflito e a minha circular. E a minha resposta para o governo do Japão, no povo do Japão, e o se a minha treinador Sira, MSS, UNDP, que a minha resposta para o treinamento da pele para de Tine, mas bem, o Nusa, a tua futuro, pela aumenta a luta, no bem, a sala luta, a minha capacidade, a tu não é a minha resolver assim, a minha problema de Luiha, a minha base. É positivo, mas o caso acelera. A minha diminui o julgamento do que estamos a minha habilidade. Estamos quando essa semana ida pelo menos caso vir a minha marcado nem julga outro que das nem ida nem positivo lá rima hoje não é bele reduz volume do processo acusação no meu Ministério Público a rucava a tribunal. Mudança positiva, mas agora dá a população nem começa lhe com a caso civil linha se ela começa na hatene antes nem se ela hatene mas depois de existe o tribunal móvel né quando ia caso com a ameaça tan rai tan bakumalo tan rai ia neva juiz explica kata ida que nia dala com a rai e tabot sira tem que buka advogado ka defensor ida lori ita buat ni nia prosesu ne bai tribunal la bele uza violence a hodi bakumalo a ida ne sira komesa komprende ona le fon sira ne i agora daro ni ne positivo makane sira komesa na mai i ha defensor republika ha tona sira ne problema sira la uza violence ana mai be sira komesa uza dalang legal ona deklarasaun ne ba hodutia sira bolu faliani be distrital Baris tritalnya ni bah, be asor dia dana kerjaan la bolah utah amir. Nia be aruka nia be diskan saya, umat ni tina ni dah. Nia la lika ala tan problema. Anu ansa ni per be problema ni la bela mosa. Besi kami pun bah be tribunal ni nia be la bah. Ba tribunal har kuih siren har salah dulu. Har salah mai tribunal po sai me la bela hal tan problema, la bela bah tan undirikuan. Emah halu problema ini be alikat tabik. Em primeiro lugar, há o caracato, há o agradecimento para o UNDP, né, foi apoio máximo para a instituição PNTEL desde ser a marca ser minha presença na instituição PNTEL, até foi apoio. Apoio né, bem, para o UNDP foi Miami e a mudança logo que era né, bem, para existe a PNTEL. No dar comandante geral, representa a minha instituição, a minha comunidade,
Caracato, a minha agradecimento para o governo do Japão, povo do Japão, toma que nem vê, rolar a lua, a cara que fornece sirenia orçamento, sirenia matene que não é em sira, aruca mai, e timor de foa apoio. Apoio pessoal, apoio orçamento, por desenvolver a instituição de Dané. Nebe Lori Comando Naran, a cara que agradece, a tua agradecimento para o governo e o povo do Japão. Pentel, Hanesan Polisia Nasional ba Timor Leste niya. Nabemak hakarak atu protesa segurança ba nasaun Timor. Ihene ihemos incluimo sistema IT Pentel niya atu suporta sira hodi sira bele halau sira niya aktividades balor loron niya. Si proyecto INDP mak suporta ba Penteli ona ba ya sistema IT niya. No husi zapanos fo suporta ba UNDP agradecemos ba zapan obrigada ba zapan obrigada ba UNDP nomos obrigada ba Pentel durante o servicio hawetan dificultade para konaba onsa sai foto onsa edit no edit foto no onsa halo filmaseng maybe toikus hau kontenti tambah hau hetan suporta usi UNDP liliu usi Zapao niang fo turnamento ida nebe mak diak tebes onsa sai filmaze nebe diak i depois hau kontenti tambah hau ne filmaze hau produtu nebe mak hau halo hau bele haturu iha slide ba publiku ema publiku tu bele hare onsa hau bele hau ne produce nebe mak hau halo filmazeng nebe mak hau halo durante ia servisu ne larang hau halo filmazeng transitu fo edukasaun balabarik sira oinsa labarik sira bele lao estrada hatene zebra cross no oinsa hatene sinais transitu nebe maka establece iha Timor Leste i labarik sira mos comprende saida mak zebra cross i saida mak sinais transitu nebe mak iha arigato.